Senhoras e senhores, saudações! Aqui quem vos fala é o Netão. Falamos direto da Águia Automecânica 4x4 de Sinop, do Mato Grosso. E vamos começar mais um BDA 4x4. O Netão e o Mig, o perito Mig. Vocês veem essas mãozinhas aqui, vocês sabem, é do perito Mig. O que é que você põe na minha boca aqui? Você vai passar lá, não? É? Vamos lá, ele quer fazer uma fatiqueza aqui, tenho quase certeza. Aqui é a pegadinha do Mig. Eu não quero. Hum? Eu não quero. Ah, não quero. Então eu vou sentar do outro jeito aqui. Muito bem. Mas você não falou que não queria? É pegadinha. É pegadinha. Senhoras e senhores, vamos retomar o raciocínio depois da pegadinha do Mig. Essa fatiqueza. Sem fatiqueza, hein? Ó, já travei aqui, ó. Já me travei. Muito bem, guerreiro. Olha aí, olha aí. Vocês estão reconhecendo aquela caminhonete ali atrás? Hilux incrivelmente cinza, versão 2022. Ai! Levanta! Vamos lá, senhoras e senhores. A caminhonete está com por volta de 60 mil e vamos fazer o freio dela. Aí precisa de um vídeo, né? Esse primeiro serviço localizado é verdão, né? Já fez o freio uma vez? Isso, vamos lá, vamos lá! É claro! Vamos falar a verdade, né? A Hilux incrivelmente vermelha, incrivelmente cinza, versão 2022, é incrível! É incrível! Essa cinza é absurda! Eu, e olha só que interessante, querido, esse mesmo cinza aí, ou um tom bem parecido com esse de cinza, eu vi num Corolla desses novo. E não fica legal no Corolla. No minha opinião, o cinza legal é aquele do meu lá, aquele cinza azulado lá, o cinza celestial. Aquele é legal, esse cinza chumbo não ficou legal no Corolla não. Por incrível que pareça. O que, que é o modelo e a cor, né? Então, Guedes, vamos lá. Essa caminhonete está com 60 mil, com 25 trocamos as pastilhas traseiras, segundo o Tiagão. Vou confirmar com ele. A pastilha traseira. Trocamos as lonas traseiras com 25 mil. E agora tá quase 60, ou seja, nossa, durou mais que a original. Eu não falei pra vocês, MG Freios é muito bom. E tá aqui ele mesmo, no comando do ataque. Milionário, o Mr. Hilux. E você já viu que ele já colocou a vasilha ali embaixo, né, guerreiros? Ele já tá se preparando pra fazer a limpeza do espelho traseiro. Eu não sei por que o milionário insiste com essa picaretagem de lavar esse freio traseiro, milionário. Eu não sei, cara. Você já viu que os caras da internet aí, ó, ex-piloto, ex-engenheiro, ex-colunista da Folha de São Paulo, do jornal O Globo, aí, aquele que disse ontem à noite, tem que ser da Globo, que disse ontem à noite, não, a gente não disse fique em casa, a gente disse fique em casa se puder. Tô sabendo, vai. Aquela raça de ontem, o cara dessa turma aí, e falou que aqui não tem o que sujar. Então, gente, eu não sei por que insiste com isso. Eu não sei por que insiste com isso. Não sei. Pra que tirar essa sujeira daí? Pra que tirar essa sujeira daí? Pra que tirar essa sujeira daí? Hã? Olha isso, guerreiros. Você acha que você vai tirar a sujeira aqui pra quê? Olha aqui. Não. Deixa aí. Deixa aí. Isso aí não é sujeira. Isso aí é uma ilusão. Muito bem. Colocamos a pastilha Ferodo de cerâmica nela. Vocês lembram? E olha, e ó, ainda tem um terço de pastilha ainda, ó. Olha lá. E ainda tem um terço de pastilha. A gente colocou pro Tiagão, ele viajou pra Camboriú, ela fez quase 7 mil quilômetros e voltou. Aí ele falou o que, que ele gostou nela, principalmente em relação às outras normais. Que mesmo quando você dá uma freada brusca, e se necessário for frear novamente, ela mantém o poder de frenagem. Ou seja, quando esquenta, ela não perde o poder de frenagem. Quem já andou de caminhonete aí... Ou seja, a maioria dos inscritos do canal. Mas se você já deu uma freada brusca na caminhonete e teve que frear novamente, você sabe que essa segunda freada após a freada brusca, ela mais ou menos, ela fica ruim de a mordida do disco não fica legal. Nessa pastilha de cerâmica, ele gostou demais. Tanto é que vamos repetir a dose aqui e vamos colocar essa pastilha de cerâmica nela aí, beleza? Então vai ser feito o freio, certo? Vai ser feito o freio dianteiro e traseiro. Falando nisso, vocês gostaram da abertura cinematográfica desse vídeo aí? Ficou sensacional, né? Olha ele aí, o apresentador Mig. E vamos balancear essas rodas, guias. Vamos balancear.
Pneu BF. Ah, outra coisa. Essa aqui já é a segunda troca de pneus, tá? Os pneus BF que foram colocados originalmente nela, essa é a segunda vez que tá colocando pneu. Já colocou pneu uma vez, agora colocou de novo. Beleza? Show de bola, Guiz. Show de bola. Por isso tá tão novinho assim. Eu vou chegar na OS, vamos confirmar a quilometragem. Tão novinho assim, com 60 mil quilômetros, mais de 60 mil. Deixa chegar a quilometragem, a OS, nós vamos checar lá. Show de bola, né? Show de bola. E aí, guerreiros, caminhonete com 60 mil, a gente vai dando aquela vistoriada geral nela. Não encontramos nada demais. Só o básico. Depois, quando o Leonardo terminar a parte ali, vamos levantar quando tá quente. Vamos, tá vendo? Tô olhando, tô vendo o disco aqui. Acho que o disco. Não, o disco tá bom ainda. O disco tá legal ainda. Então, guerreiros. Nota 10, né? Nota 10. É isso aí. Vamos acompanhar o milionário ali desmontando ali, ó. E daqui a pouco a gente faz aquele clipezinho tradicional aí, que tem inscrito que gosta de ver a parte da limpeza. Então vamos fazer o clipezinho tradicional aí, para aqueles que gostam de ver a parte da limpeza. Beleza? Vamos lá então. Nota 10. Muito bem, senhoras e senhores. E após a picaretagem de lavar o espelho de roda, olha aí, sistema montado, sapata de freio MG Freios, beleza? Olha lá, MG Freios, sistema montado, gavião, trava, regulador limpo, lubrificado, ajustado, tudo prontinho. Está vendo? Sensacional aqui, ó. Certo? E essa caminhonete, ela tá com, hoje tá com 55 mil quilômetros. Eu falei 65, não, não, é 55. Aí trocou a primeira vez com 25. E a segunda vez com a MG Freio trocou com 30. Olha aí, a nossa MG Freio durou 5 mil a mais que a original. É, foi, né, Milionário? Trocou uma vez com 25, né? Sim. A sapato de freio trocou uma vez com 25 guerreiros. Então a MG Freio durou 5 mil a mais que a original. Certo? Mas não tô dizendo que seja melhor que o original. Estou falando que também tem diversos fatores a serem observados. Como, por exemplo, se o período de chuvas que essa aqui andou, se a outra andou mais, andou menos. Beleza, guerreiros? Mas é um dado interessante a nossa sapata MG Freios andar 30 mil quilômetros. Certo? Na Hilux incrivelmente cinza, que é de uso extremamente militar, guerreiros. A Hilux incrivelmente cinza é de uso brutal. Vocês sabem disso. Tá preparada, kit altura, tudo. E já tá com 55 mil quilômetros, sendo que ela é 2022, tá? 21, 22. E foi comprada, se eu não me engano. Olha, você pegou ela em dezembro do ano passado ou foi esse ano? Que mês você pegou ela? Dezembro, né? Olha o Thiagão aí, guerreiros. Falando nisso. Falando de Thiagão. Pegou em dezembro, certo? Muito bem. Falando nisso, guerreiros. Deixa eu mostrar pra vocês quem tá aqui com nós de novo. Quem tá aqui com nós de novo? Ele mesmo, Juliano, o homem do queijo. Olha lá ele lá. Aí, ó. Guerreiros, esse caboclo aqui, ó. Ele abre salame, olha só. Já abriu aqui, ó. A Nilde já comeu. Olha lá, tá até lambendo o beijo, ó. A Nilde! A Nilde! A walking down the street, pretty woman. You be. Então olha aqui, ó. Tá aqui com seus queijos. Rapaz, é bom, hein? Eu não sei onde. É sua essa fábrica de laticínio aí? Oi? Esse laticínio é seu? Não, quem dera. Isso a gente compra lá e sai pra.
Brasil. Rapaz, porque é bom, hein? Bom, hein? Ele já chegou aqui, já serviu, já abriu aqui, já acabou, já põe de novo. E já abriu, e já abriu. Aqui, ó, pra provar pra vocês, ó, uma embalagem de salame vazia aqui. Ó, uma embalagem de queijo vazia aqui. Vocês estão vendo? Ó, aqui, ó. E já vai abrindo e vamos comendo, gente. Tá bom, Juliano, tá bom, senão nós vamos engordar comendo queijo. Olha aí. Olha aí, tá pondo pro pessoal tomar café agora, guerreiros. Esse caboclo é ajeitado, hein? Nota 10, hein? Então, guerreiros, é isso aí. Juliano tá aí visitar nós. Uma vez por mês ele tá vindo aqui agora, né? Vocês sabem disso. Nosso inscrito lá de Minas Gerais que vende esses salame, queijo, vinho, doce, enfim. Da culinária mineira. Então, essa caminhonete tá, foi comprada em dezembro. Estamos em agosto. Então, 8 mais 1, 9. 9 meses, 55 mil quilômetros rodados. Beleza? Então tá aí nessa... No uso muito severo, certo? No uso muito severo. É acima do normal. O pessoal fala que um carro... Aí ele aí, chegou aqui, vem me seguindo. Que fatiqueza! O pessoal sempre fala que veículo é para andar de entre 10 e 15 mil quilômetros por ano. Essa aqui já tem 55 mil quilômetros em 9 meses. Foram balanceadas as rodas, certo? A gente lavou a roda, balanceou para dar aquele conferir que ele reclamou de uma vibração em alta velocidade, em velocidades de cruzeiro. Show de bola? Então vamos lá. Na traseira, a MG Freza, e na dianteira, guerreiros. Dianteira. Na dianteira, ó. A Ferodo de cerâmica. Ele gostou muito e falou: vamos colocar novamente. Beleza? Beleza. O único porém dela aqui é só isso aqui, ó. Que ele fala assim, ó. É menos pó nas rodas. Que fatiguida. Menos pó nas rodas. O pó eu achei que não ficou tão menos assim, mas tá bem parecido. Mas o resto do comportamento. O que importa, que é o comportamento da pastilha. Aprovado. Aqui na Hilux, incrivelmente cinza. Tanto é que ele mandou colocar novamente, ó. A maior prova, sem dúvida, é essa aqui, ó. Que é como um restaurante. O sucesso do restaurante não é um prato cheio na frente do cliente. O sucesso do restaurante é um prato vazio na frente do cliente. Depois que ele comeu toda a comida, isso é o sucesso do restaurante. O sucesso de uma peça é isso, é quando o cliente coloca e fala, não, coloca aquela de novo. Aí é sucesso da peça, entenderam? Muito bem, aqui desse lado também o mesmo protocolo AG, que você comprar no nosso clipe, certo? De limpeza. E ali, na sala de justiça, olha que sala de justiça essa aqui. Enquanto isso, na sala de justiça. Ninguém mostra a sala de justiça, toda oficina tem. Toda oficina tem, mas o pessoal tem vergonha de mostrar a sala de justiça. Aqui não tem não, nós é do povo. As campanas, original, tão bom estado, de 55 mil. E tava aquele ferrujão que vocês viram tirando aí no clipezinho também da pintura. Vamos dar uma mão de tinta aí, pra ficar bonito o serviço, né, guerreiros? Hilux incrivelmente cinza versão 2022 merece. E ó, o milionário tá levantando ela agora. Vamos aproveitar então pra dar aquele confere embaixo aqui. Que o milionário vai fazer o que agora? Vai engraxar. Ele vai engraxar a caminhonete. Certo? Vai fazer o reaperto. Vai trocar os calços de molejo. Reapertar os grampos dela, milionário, pra nós ver também. Aí depois vamos dar uma confere, ó, guerreiros, tá vendo, ó? Vamos ver os grampos aqui, quantos fios de rosca eles apertam. Depois a gente repassar com a chave aí. Beleza? Então é isso, ó. Olha lá. 55 mil km, nenhum ponto de vazamento, hein? Nota 10, né, guerreiros? Nota 10. E essa caminhonete, lembrando, né, guerreiros, ela ainda está na garantia, portanto, troca de óleo e filtros é feito na agência. Eu acho que... Então, eu quero dar uma olhada como é que... Tá aqui por baixo. Então, mais uma Hilux aí que serve de laboratório para vocês verem dessa nova geração do motor de 204 cavalos aí, ó. Ó, lembra que eu falei que o espelho contra-medida, ó? Olha lá. Já pegamos o caminhonete dessa camisagem quebrado, né? Ó, essa aqui não tá quebrada, ó. Tá inteiro, ó. Então, aquilo que eu falo pra vocês. Quando vem a contramedida, geralmente fica mais resistente. Então é isso, guerreiros. Vamos acompanhar aí. Daqui a pouco a gente termina esse vídeo aí. E olha só. Foto Oscar Goes to. And the Oscar for Best Picture is presented to...
E vou resumir com duas palavras. Parabéns! E eles, ó, o próprio Tiagão aqui me chamou aqui e falou, Netão, você tem que mostrar isso aqui no vídeo, ó. Olha a diferença do original, desse tamanho, e o nosso. Que é pra ele cobrir toda a superfície da mola. Aqui cobre só o meio. Aí cobrindo só o meio, vai desgastar aquele bolinho no meio aqui. Aqui apoiando na mola, fica bem melhor, guerreiros, na minha opinião. E diferença, sabe quanto que é um joguinho desse aqui? Pra um lado, jogão que o Tiagão falou aqui agora, 300 e poucos pila. 300 e poucos conto, um joguinho desse aqui. E aqui na água, jogo pros dois lados, eu não sei, mas é metade disso, olha lá. Beleza, guerreiros? Olha a diferença aqui, ó. Do original e do nosso que a gente tá colocando aqui, que a gente manda fazer, olha aí. Tá vendo, ó? Ele fica por cima da mola inteira, ó. E o original fica aqui dentro, olha lá. Olha o desgaste que eu falei lá dentro, ó. Tá vendo a marquinha lá, ó? Do redondinho ali. Então, detalhe, aquele detalhe que faz um pequeno detalhe que faz muita diferença. Muito bem, senhoras e senhores, olha aí o serviço de freio Protocolo Águia. A parte de dentro vocês já viram. E agora a parte de fora, olha aí. Olha só. Olha aí, guerreiros. Tá vendo? Mas pra que essa picaretagem toda, hein? Pra que essa picaretagem toda? Pra que? Fala pra mim. Olha como é que ficou. Olha aí como é que fica agora a roda em cima. Porque eu não filmei antes, né? Com aquela campana enferrujada. Enferrujada não, guerreiro. É normal de freio. Aqui esfria, esquenta. Esfria, esquenta a água, a lama. Normal. Não adianta vir com o Zé Frizzice pro meu lado. Normal. E olha agora a diferença aí do resultado do freio aqui, Protocolo Águia. Hã? Por que você acha que o cliente tá na garantia, mas não faz na concessionária? Faz aqui. Entendeu? Essa cor aqui, ó. Essa cor aqui, ó, guerreiro. Isso aqui é a coisa mais normal no mundo. Não me venha com o Zé Frizzice, não. Olha, o Boris tem um produto que passa ali. Ele tira do sebo da careca dele. Aham. Vai, Boris Burns. Vai. Beleza, guerreiros? Então é isso. Vamos agora, eu quero o milionário dar aquele confere nos grampos e vamos ver se com 60 mil precisa repertar também. Já repertou na vida dela. Vamos ver hoje de novo. Vamos lá, guerreiros. Vamos conferir os grampos aqui. Vai lá, milionário. Senhoras e senhores, como vocês viram, os quatro grampos estavam frouxos. Isso, antes que venha um Zé Frizzinho, ah, mas veja bem, pegue uma película, pegue um negócio, para. Isso é grampo, rapaz, isso aqui é grampo, meu amigo. Não aperta não, não aperta não. Para, isso é grampo, não vem comigo pelo lado não. Olha lá, aqui um fio de rosca, ali um fio de rosca, um fio de rosca. Basicamente todos apertaram um fio de rosca, mas todos estavam frouxos. Esse aqui foi que apertou menos, ó. Ó, rosca, rosca, tá vendo, guerreiros? Tudo, olha aí. Olha aí só, olha o melhor contando um caos de oficina aqui. Foi da Toyota, os caras não acharam a câmera com a traseira boba. Aí ele trouxe aqui, nós já tinha experiência, eu falei, cara, eu vou conferir os grampos, porque você já fez tudo que tinha que ter feito dentro da concessionária, resolveu, eu fui ver os grampos soltinho. Aí fui lá, apertei, o cara andou. Ganhamos, cliente. Protocolo Águia. Tá vendo, guerreiro? O milionário contando o caso de oficina pro Tiagão aqui. Entendeu? E isso, guerreiro, tá no manual de manutenção. Tá no manual de manutenção. Não vem com Miguel não de negócio de ah, o aperto tá não sei o que. Para! Isso é grampo. Isso é grampo, não vem com o Zé Frizzice aqui não. Guerreiro, embora não seja revisão, e sim serviço localizado, serviço de freio, mas olha aí, a graxa azul é de lei. Olha aí, graxa azul é de lei. O pessoal fala assim, Netão, você não passou a graxa azul. Guerreiro, todos os serviços são engraxados, todos.
Colocou no elevador, engraxado, a não ser algum serviço que faça no chão ali, talvez, a pressa do cliente. Mas eu vou dizer para vocês, todos é muito, gente, né? Mas 90% do serviço de freio, ou do serviço, é recebe a graxa azul do cardan. E tá aqui ele mesmo, o apresentador Mig. Muito bem, guerreiros. E aqui, ó, vamos fazer a troca da pastilha, certo? Tiagão tá ali comigo, ele falou aqui que essa pastilha andou 15 mil quilômetros e a original andou 18, isso? A original de 0 a 18 mil. E eles, vamos lá. A original de 0 a 18, com o disco de freio totalmente na sua planicidade, tudo novo, sistema, tudo, andou 18 mil. Essa nossa de cerâmica chegou nesse estado aqui, ó. Eu falei um terço, né? Não, tá não. Tá na hora de trocar mesmo. Tá? Durante o vídeo eu falei um terço, né? Não, tá não. Tá fina mesmo. Não tá legal, não. Beleza? Olha a diferença entre a nova aqui e a outra. Olha só, não tá nem um terço nunca. Tá um quinto. Pode trocar. Então, guerreiros, essa aqui andou 14 mil, mais ou menos. Entre 14 e 15 mil essa aqui fez. Depois que a gente trocou. Com os discos já ovalizados, certo? Então, gente, com toda a sujeira, com toda a contaminação que já tem dessa quilometragem de 55 mil km. Portanto, gente, a pastilha realmente tá boa. Vamos fazer novamente aqui o teste. Colocar lá. E vamos ver novamente agora. Anota aí, pastilha, serviço de freio com 55 mil na Hilux incrivelmente cinza. Se eu falei vermelho durante o vídeo, me perdoe. Versão 2022. E para encerrar o vídeo, guerreiros, aqui da Hilux incrivelmente cinza, olha a novidade que acabou de chegar. Duas vasilhas, guerreiros, de aparar quando você faz uma lavagem, uma limpeza, uma troca de óleo de câmbio, uma troca de óleo de direção, tá vendo? A gente coloca embaixo, né? E faz o serviço, guerreiro. Essa aqui, guerreiro, é automotiva, tá? Olha a estrutura dela. Olha o estrutural dela. Vocês estão vendo? Esse quadriculado todo aí, isso é estrutural. Como fosse umas colunas, como fosse um alicerce, certo? A bandeja normal, qual que é? Essa aqui, ó. Lisa, ó. Eu consegui duas dessa estrutural aqui, ó. O pessoal vai testar. Se for boa, eu vou comprar mais pra gente, beleza? E aí, guerreiros, olha só, pastilhas trocadas, freio traseiro feito serviço, tudo lavado, balanceado, nota 10. Show de bola? Gostaram do serviço aí? Gostou desse vídeo? Certamente que sim. Se você gostou desse vídeo, por que você não deu like aí? Não me explica por que que você ainda não deu like. Então dá o like aí, dá o like, dá essa moral pra gente aí. E eu ajudo a fortalecer o canal. E outra, se considere se inscrever nesse canal, 100 mil inscritos, estamos na iminência. Bom, eu não sei exatamente o dia que esse vídeo vai ao ar, porque estamos bem perto de chegar a 100 mil. Ou vai estar com 100 mil perto, ou vai estar 100 mil baixo. Portanto, vamos chegar a 1 milhão. Vamos ajudar a chegar a 1 milhão. 100 mil estamos quase. Show de bola? Águia Automecânica 4x4. Vamos, ó, ó, o apresentador Mickey chegando aqui, ó. Não me derruba não, hein? Tá bom. Águia Automecânica 4x4. Respeito por você. Ele quer me dar um empão de judô. Águia Automecânica 4x4. Respeito por você. Respeito por sua caminhonete. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. E aquele abraço.